societies need to change their mindset. They need to change the mindset that if one gets to the age of 60, 65, even 70, then one loses the capacity to be productive. So that mindset needs to change. The societies will need to think aging people, older persons, as a resource to the society and provide them the right environment so that that resource could be used to its best potential. Mas as sociedades não estão a conviver bem com este processo demográfico. Estão a olhar para ele com alguma insatisfação. E porquê? Porque continuam a adotar modelos e princípios que vinham de uma sociedade passada que nada tem a ver com a sociedade atual e muito menos terá a ver com a sociedade futura. Por exemplo, nós continuamos a olhar para as pessoas muito em função da idade que elas têm e a rotulá-las em termos do seu valor, como se a idade fosse um atributo que definisse alguém. Nós todos, com a mesma idade, somos todos diferentes uns dos outros, temos valores diferentes. E esse rótulo da idade é um rótulo que não faz qualquer sentido, para além de hoje as pessoas com uma determinada idade não serem de todo iguais às pessoas que tinham essa mesma idade há uns anos. E nós continuamos, por exemplo, a achar que as pessoas a partir dos 65 ou dos 70 anos já pouco têm para dar à sociedade onde vivem. E por isso há aqui um mal-estar, porque desvalorizamos uma idade ou as pessoas num grupo de idade que está a aumentar cada vez mais, em vez de conseguirmos retirar dessa evolução os proveitos que ela poderá representar para uma sociedade.